E fala galera do YouTube, aqui quem fala é o Facebook 23 Gamers, trazendo mais um vídeo pra vocês aqui, galera do YouTube. Desses aqui eu vou estar trazendo um vídeo diferente aqui, de Minecraft aqui, como você botar as uvas aí na parede aí, de enfeite aí, no seu Natal. E galera, eu falei e não desisti, eu voltei com uma série aqui de Minecraft. Galera, abaixa alguns inscritos aí, mas daqui em frente vai ter 120. Mas galera, comentem aí no comentário aí porque vocês estão desinscrevendo, assim, que eu tô fazendo de tudo para ganhar inscritos. Vocês escrevem no comentário que vocês mandam para eu fazer, para eu gravar para vocês um jogo que vocês gostem, ou mais ou menos vocês não gostam mais de Minecraft. E se você é novo no canal, se inscreve, se dê like, compartilhe para fortalecer o canal. E bora pro vídeo. Pronto galera, voltei. Agora pegar os materiais. Pronto, aqui os materiais. Terracote branco, laje de tijolo, escada de tijolo, terracote simples. Isso daqui é para eu fazer a casinha de frente. Bora lá, botar aqui o chão. 5, bota de 3. Pronto. 3, 4, 5. Certo. Agora eu botar aqui o terracote. Agora eu vou botar aqui o terracote branco. Passa aqui tudo. Pronto. Assim. Agora eu vou estar botando aqui. Aqui é outro. Se eu botar outro aqui, sempre eu erro nesse espaço. Pronto. Agora você bota aqui um scrap pra cá. Um scrap pra cá. Agora bota aqui. Quebra aqui. Quebra aqui tudo. Assim. Agora você quebra aqui. Quebra aqui. Agora bota esses materiais. Pega isso. Pega um. Pega dois. Pronto. Bota aqui. Bota aqui. Pronto. Vou dar um pausa aqui, galera. Pronto, agora você pega aqui. Isso. Vou dar um pausa aqui de novo. Pronto, galera, botei aqui. Eu já botei o fogo agora. Vou botar aqui tudo aqui. Agora a gente pega 2 molduras. Já faz parte do vídeo. Bota um aqui, outro aqui. Agora você pega aqui a sua uva de Natal. Bota um aqui e outro aqui. Assim, galera. Já tá pronto aí. E pra você que não sabe como é que pinta, tá aqui já tá o material, água e um caldeirão. Ou como no caso eu vou usar 2. E pegar isso. A gente pega dessas plantinhas aqui. Deixa eu ver que eu acho uma. Essa. Daí tem isso aqui para conseguir fazer a cor. Pronto. Agora chegar perto de um balde. Oxe, perto de um rio. Oxe, tá pegando água não. Tem água. Ah, não vai não. Agora botar um aqui, 2. Então uma água aqui, tá meio lagada aqui. Pronto.
Agora bota aí, agora só você pintar. Aí. Peraí. Agora, tipo, pra você conseguir entrar, acho que é assim. Peraí. É. Assim que entra. E pra você botar ela, só apertar assim. Pronto. Botar aqui. Limpar. Aí. Pronto. Pronto. Já terminei o vídeo aí. Se inscreva no canal. Dê um like aí. Pra compartilhar. Eu tenho 120 inscritos aí. Comenta aí no vídeo aí o que vocês acham aí de eu fazer um desafio aí. Vocês mandam fazer qualquer coisa, jogar qualquer jogo. Aí. E fui. Não faz mais. Vai jogar.